tropa do Flamengo tá em outro patamar. Deixou chegar, tem que aturar. Tropa do Flamengo. Olha aí, mano! Ô, daorinha, né, mano? Não é daorinha? Muito bonitinho, cara. Eu gostei pra caralho desse moleque. Grande MC Caio. Grande MC Caio. Flamengo! Tropa do Flamengo! Flamengo! Tropa do Flamengo! Deixou chegar, tem que aturar. Tropa do Flamengo tá em outro patamar. João Rotive, valeu pelo Prime. É nóis. Eu já li, né? Acabei de ler, bros. Vê o vídeo todo. Mano, eu já vi esse vídeo umas 3 vezes. Eu não aguento mais, mano. I don't aguento anymore, entendeu? Temos cardápio hoje? Não. Agora ele vai ficar cantando isso o tempo todo. Eu? Vou mesmo. Deixou chegar, tem que aturar. A tropa do Flamengo tá em outro patamar. Mas você não era galo? Não, agora eu sou Vasco, velho. Agora eu sou Vasco. Hein, ô bosta? O que eu ia falar mesmo? Você sempre tem uma coisa diferente pra cantar? É verdade, é verdade. O que eu ia falar mesmo? Ah, é. Cardápio de hoje. O negócio é o seguinte, ô Irmandade. Vamos...